Falado tudo que viesse à cabeça, posto pingo em todos os is, dado nome completo aos bois. Ao invés disso, fomos civilizados, isto é, contidos e cordatos. E temos tiques nervosos para provar isso. Você preferiria ter dito a piada que magoaria o amigo? A verdade que destruiria o amor? Um insulto que nos levaria ao pronto-socorro, setor de traumatismo? Preferiria! Para poder dizer que não me calei, para poder dizer eu disse. Ainda bem que não é você que manda em nós. Não, é você. Só fazemos o que você determina, ou não fazemos, não vivemos. Ai, tô dentro de você só fazendo, dizendo, vivendo em pensamento. Se ao menos eu pudesse sair aos sábados. Para quê? Para nos matar? Pior, para nos envergonhar? Melhor se envergonhar pelo dito e pelo feito, do que pelo não dito e não feito. Você sabia que a cada vez que um homem não dá um soco em alguém, a sua vida encurta 17 dias? E a cada vez que ele sente um impulso de sair por aí dançando um bolero e se controla, o seu fígado aumenta? E a cada vez... Bobagem! Ainda bem que eu sou o verdadeiro nós. Não! Eu sou o verdadeiro você. Você é só nós em pensamento, você é minha abstração. Eu sou tudo que em nós é autêntico e não reprimido. Você que é a minha falsificação. Você não é uma pessoa, é uma impulsão. Você não é uma pessoa, é uma interrupção. Mas quem aparece sou eu. O que eu tô fazendo aqui nesse palco? E ainda por cima de malha justa? Você está aqui com uma velha tradição teatral. Um interlocutor. Um artifício cênico para o outro não falar sozinho. Então você tá me dizendo que eu só entrei em cena pra te dizer... Branco. E eu? Preto. Mas por quê? Para que a plateia veja que todos os homens são só uma mescla de duas contradições. Que no fim, o destino comum de todos, cremados ou não cremados, não é ser branco nem preto, é ser cinza. Mostrar a quem? Para a pla... Mas onde está a plateia? Foram todos embora. Será que porque não entenderam o diálogo? Eu acho que foi porque entenderam. Certo, certo. É o seu super-ego, o meu também está aqui. O seu também? Sim, todos nós temos um. O negócio é aprender a conviver com ele. Se eles pelo menos fechassem os olhos. Nessa ocasião, eu imagino que minha mãe está presente. A sua mãe? Sim, ela está conosco nessa cama. Você se analisou? Estou me analisando. E melhor, pensando bem, ele também está aqui. Quem? O meu analista, ó. Ele está ao lado da minha mãe. Meu pai está aqui. Seu pai? Meu super-ego e o meu pai. O seu super-ego e seu pai podem ser a mesma pessoa? Será que não acumula? Não, não. São dois. E eles não param de olhar. Mas sexo é uma coisa tão natural. Diz isso pra eles. Certo. Mas pensando bem, nem nós somos só nós. Eu sou como penso que eu sou. Sou como você me vê. E a gente também é aquilo que pensa que é. E na verdade, cada um de nós somos três. Quatro. Contando com quem a gente é mesmo. E o que a gente é mesmo? Sei lá. Espera um pouco. Vamos recapitular. Do seu lado tem você, aí já se nominam três pessoas, contando com o super-ego e seu pai. Do seu lado tem você, a mãe de vocês e o seu analista. E o meu super-ego. E o seu super-ego. Mais ninguém? O Mendoncinha. Quem? O Mendoncinha, meu primeiro namorado. Foi com ele que... Espera um pouco. O Mendoncinha não.
Mas... Bota o Mendoncinha pra fora dessa cama! Mas... Ou sai o Mendoncinha, ou saímos eu e a turma! O Mendoncinha não sai, ele fica. Então saímos eu e a turma. Vem, galera. No episódio do programa de hoje, vocês vão ver uma história super emocionante. E o final dessa história, quem escolherá serão vocês! Bom dia! Oi, bom dia! Tudo bem? Tudo! Adorei a loja! Ah, é nova, foi inaugurada recentemente. Muito linda, muito linda! Tava procurando alguma coisa específica? Tô procurando tipo uma jaquetinha assim branca, uma peça branca. Qual o tamanho? Tamanho M. Vou dar uma olhada. Tá bom. Muito bem localizada essa loja, gostei bastante. Olha, eu achei essa daqui, ó. Vê se você gosta. Que linda! Posso provar? Pode, pode sim, aqui, fica à vontade. Tá. Provador livre? Oi, tudo bem? Bom dia. Oi, bom dia. Gostaria de ver algumas roupas para academia? Academia? Qual seria o tamanho? 40. 40? Vou dar uma olhada. Tá, poxa, eu gostei. E aí, o que, que você achou? Fiquei bonita? Ficou muito boa. Você já é linda. Mas nenhuma roupa dessa tem a beleza que você merece. Obrigada. Ah, socorro! E esse grito? Eu acho que é um assalto. Gente, eles estão pedindo socorro. Ai, meu Deus, me ajuda! Calma, meu Deus do céu! Eu vou ligar pra ambulância, Traz um lençol! Ai, depressa, não tô aguentando! Meu Deus do céu! Moço, você vai ficar bem. Vem falar, por favor, moço. Ai, você sabe o que fazer? Não tenho a mínima ideia. Ai, tá doendo muito! Acho que não vai dar tempo! Recebe a criança e aí a gente ampara ela. Faz força, querida. Tá bom, segura a mão dela. Meu, tá nascendo mesmo. Já tô abrindo até o cabelo da criança. Caramba, você tá toda nervosa. Tô. Meu, afinal de contas, qual é o seu nome? Maria. E o meu seu? É João. Prazer, João. Prazer, meu Deus. Cara, que loucura isso. Bom, vamos tomar alguma coisa, vamos, né? Vamos tomar uma água. Olha, eu tô muito nervosa. O que aconteceu? Que louco. Nunca fiz isso. E aí, o que vocês estão achando dessa história? Emocionante, não é mesmo? Pois bem, lembra que eu disse que vocês escolheriam o final? Chegou o momento de vocês decidirem o rumo que João, Maria e Irmo irão tomar. Eu vou dar a opção de 3 finais, eu não vou contar eles, vocês vão escolher e essa história vai acontecer. Vocês terão a opção do final 1, do final 2 e do final 3. E aí, qual vocês vão escolher? O 1, o 2 ou o 3? Pode escolher, gente. Você escolhe no final, 2 ou 3. 2 ou 3, mais alto pra mim. 3. 3. 3. 3. 3. 3. 3. 3. 2. 3. 2. 3. 3. 1. 3. 2. 3. É o 3. É o 2. Então vocês vão até o final 3. Mais ou menos? Acho que já deve ter uns 15 anos. Deixa eu ver você.
bem-vinda, como sempre. É impressionante como você nunca esqueceu de mim. E como que eu esqueci de você? A gente fez um parto junto. Caramba. Também não esqueci de você. Bom? Top, vamos tomar um drink? Vamos, vamos. Então tá, vamos pedir. O que você bebe? Eu bebo tequila. Por favor, um dry martini. Todo mundo preste um assalto calma. Agora, moço! Calma. Um assalto! Calma, tudo que você tiver em bolsa, celular, relógio, calma. Dinheiro, calma. Tudo, tudo! Calma, não tô tudo. Nada. Eu não tenho. Calma, moço, por tem mais calma. Coisa. Eu não tenho eu mais sei que nada. Você tem mais coisa. Eu não tenho. Ó, dinheiro. Seu celular, eu sei que tem celular. Dinheiro tem celular de dias. Calma, vai embora, tudo, daqui, tudo. Vai embora, abaixa a voz pra mim! Tudo, abaixa a voz! João, olha a marca de coração na mão dele! Direito, bicho, não acredito. Eu que apostei 100 conto. Você também apostou 100 conto nesse jogo? Ah, não, eu também. Não, vocês são doidos, velho. Apostei nada, não, sou pobre. Quer saber? Vamos queimar a camisa? Vamos, vamos, vamos. Vamos, ah, queimar, queimar, vamos, queimar, vamos, queimar, vamos, queimar, tá, vamos, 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 tudo bem, tudo bem. Esse é meu brother, o homem mais cheiroso desse planeta. E aí? Você é novo aqui, né? Oh. Posso te fazer uma pergunta? Como é que a sua mulher te chama? Ah, minha mulher me chama de peste, imbecil. Carlão sabe como é, né? E a sua, te chama como? A minha me chama de maridinho. Maridinho? É, ela me adora. Agora mesmo ela me vestiu, me penteou e deixou sair pra dar uma volta. Peraí, tua mulher que te veste, mano? É, depois de me dar banho, é claro. E aí ela deixou você sair pra dar uma volta? E aí se não deixasse? Aí se não deixasse? O que você faria? Me atiraria no chão e começava a espernear. Comigo é assim, dureza. Dureza mesmo, hein? Mas aí ela deixa você ficar aqui a tarde toda, né? Ah, a tarde toda até escurecer, é claro. Peraí, sua mulher não deixa você ficar de noite na rua, mano? Não. Você sabia que maridinho solto na rua, a carrocinha pega? Carrocinha? Uhum. Minha mulher me contou que tem uma carrocinha que pega maridinho solto na rua e leva pra fazer sabão. A tua mulher te contou? Ela me adora. Pô, mas pega aí, você não pode ser na rua pra bater um papo com os amigos, beber um chopp? Não, não diga essa palavra! Palavra? Eu não posso dizer. Chopp? Você não pode falar nem a palavra, cara? Não. Você chega em casa, aí a minha mulher cheira meu hálito. Aí ela diz, você andou dizendo chopp. Aí agora eu já disse. Cara, o que acontece? Ela me põe de castigo sem comida. Ah, mano, você aceita isso? Mas é claro que não. Mulher nenhuma vai mandar em mim. Depois que ela dorme, eu vou na cozinha e como uma bolachinha. Comigo é assim, dureza. E digo mais, falou comigo, falou alto comigo, já sabe. O que você faz? Eu não choro. Ah, cara, chega mais, cola aqui, cola aqui. Vocês ouviram isso? A minha mulher tá me chamando, eu preciso ir. Eu não escutei nada não, cara. É que ela usa um apito especial, seu maridinho é que ouve. Eu preciso ir, tchau! Pra ele não importava, sabe? Será que você pode desconfiar de um homem que age desse jeito? Claro que não.
Vou dizer uma coisa. Cueca é caráter. Quem vê cueca, vê coração. Você acha que eu tô brincando? Não, eu tô concordando com você. Ai, eu insistia pra ele trocar, sabe? Insistia. Mas eu acho que no fundo, gostava que ele fosse desse jeito. E agora tem isso. O quê? As cuecas são uma canção na moda de novo, entende? Uhum. Agora ele não vai mais ter vergonha de tirar as calças na frente de outra. Ou outras? Isso, ou outras. Pode até dizer que não tem culpa. Não foi ele que mudou, foi a moda. Continua o mesmo homem sério e conservador de sempre, né? Até porque não foi ele que foi atrás da vida. A vida que veio atrás dele. Vou ter que ficar de olho nesse safado. Ou será que eu tô exagerando? Não, acho que não. Será? Olha, eu acho que você não deve ficar se importando com esse tipo de coisa, tipo, esquentar sua cabeça com esse assunto. Ah, mas você tem me tirado tanta paz, sabe? Não esquenta não. Mas assim, eu acho que pode atrapalhando e ficar fofocando aqui. Eu não quero tomar o seu tempo. Mas já? É que eu tenho umas coisas pra arrumar lá em casa. Não quero atrapalhar você. Tá bom, tudo bem. Já que ele chega também, eu tenho que arrumar as coisas. Até depois. Até depois. Usa cueca samba canção? Sim. O que é que você quis dizer com eu sei? Oh, spoiler! Mantenha longe as crianças. Ela não tem nada a ver com a crise brasileira ou a grande aventura do homem sobre a terra. Situa-se num terreno muito mais baixo, o das grandes aflições da classe média. Enfim, aconteceu com um amigo meu. Fictício, claro. Ele estava voltando para casa, como fazia todos os dias, com a sua fidelidade rotineira, à mesma hora. Eu, um homem de 40 anos, nessa idade que já sei que nunca seria o dono de cassino em Las Vegas, com diamante nos dentes. Mas pelo menos posso esperar algumas surpresas da vida, como ganhar na loteria ou furar um pneu. Furou um pneu. Com dificuldade, ele encostou o carro no meio fio e começou sua batalha contra o macaco. Mas não o macaco das suas aventuras na época da selva, da sua época de infância. Mas o macaco tamanho médio do seu carro, que provavelmente não funcionaria. Consegui fazer o macaco funcionar depois de um longo tempo. Ergui o carro, troquei o pneu e já estava pronto para fechar o porta-malas. Quando de repente, minha aliança caiu pelo dedo sujo de óleo e caiu no chão. Ele deu um passo para pegar a aliança que caiu no asfalto, mas sem querer a chutou. A aliança voou e caiu no bueiro, desaparecendo em frente aos seus olhos, no qual, petrificado, ele custou acreditar. Não acredito que isso for acontecer. A mulher não vai acreditar nessa história de pneu. Neste momento, ele começa a imaginar o que ele falaria para a mulher. Você não sabe o que aconteceu. O quê? Coisa incrível. O quê? Contando, ninguém acredita. Conta. Você não nota nada diferente de mim? Não tá faltando nada? Não. Olha. Ele mostraria o dedo, sem a aliança. O que aconteceu? Ele furou.
e ele contaria tudo. Tudo exatamente como aconteceu. O macaco, o óleo, a aliança do asfalto, o chute involuntário e a aliança desaparecendo em frente aos seus olhos. Que coisa! Não é difícil acreditar? Não, perfeitamente possível. Pois é, eu... Ai, seu cretino! Tudo bem. Você acha que eu tenho cara de idiota, de palhaça? Você chega aqui uma hora dessas e me conta uma história dessa, que só um idiota acreditaria. Mas, meu bem, tô te falando a verdade. Eu sei muito bem o que aconteceu com essa aliança. Tá perdida no tapete, que eu pulo e jogo um motel. Porque você tirou pra morar alguém que não era eu. Oxi. Isso é sem vergonha. Ela saía de casa sem me dar explicação, levando as crianças. É claro que a cena que você acaba de assistir foi a que ele imaginou retornando pra casa. Agora, o que eu falo pra essa mulher? Ele chegaria em casa sem falar nada. Sua mulher agora entraria. Só que agora essa cena é pra valer. Por que atraso? Muito trânsito. E por que essa cara? Nada. E agora, finalmente, quer saber? Tirei pra namorar e perdi no motel. Pronto. Não tem desculpa. Se você quiser encerrar o nosso casamento agora, eu compreenderei. Neste momento, ela faz cara de choro e corre para o seu quarto batendo a porta. Dez minutos depois, ela reaparece. Disse que aquilo significava uma crise no casamento deles, mas eles, com bom senso, a resolveriam. O mais importante é que você não mentiu pra mim. Ah, seres humanos e suas expectativas. Armário.